Boa noite, caros associados que nos acompanham aqui pelo Zoom. Boa noite a quem nos acompanha pelo YouTube. Estamos iniciando nosso último encontro do segundo Foto Festival. É uma alegria, enfim, estamos chegando a esse final dos nossos encontros. Com o nosso tema, que foi o segundo, foi da caixa do sapato à nuvem. Hoje vamos trabalhar um pouquinho com as memórias aí de alguns associados. Vai ser um tema bem interessante, levando um pouco mais para o lado emocional, não, sobre as nossas memórias da fotografia, principalmente fotografias impressas, não, e em álbuns, enfim, como o título mesmo fala. Então, vou passar a palavra para a Annelise, que vai falar um pouquinho sobre o nosso encerramento de hoje. Annelise, estás com o microfone fechado? Oba, agora foi. Boa noite para todos. Eu tenho acompanhado o início dos nossos encontros. E a nossa dica é um pouquinho diferente, né? Estamos contando com os fotoclubistas, os associados do Fotoclube Porto Alegrense, aqui junto com a gente. Após essa fala do William, eu vou estar mostrando para vocês uma revista que vai estar disponibilizada depois nas nossas mídias, com umas palhinhas sobre o que aconteceu durante o nosso festival. Após, três dos nossos fotoclubistas vão mostrar um trabalho que eles fizeram a partir do desafio fotográfico, que depois eu vou estar contando um pouquinho mais para vocês. E o Guto também vai apresentar uma foto de memória, e nós temos um trabalho do Marcelo de pesquisa com as fotos antigas também, que a gente vai estar apresentando para vocês. E a ideia é que seja uma grande conversa sobre essa nossa caixa de sapato e o que que a gente está construindo como memória enquanto fotógrafo para o nosso futuro. As nossas imagens impressas no papel, que vieram das nossas famílias, nós que somos um pouquinho mais velhos, temos bastante contato com elas. O que vai acontecer agora com essas imagens que a gente tem no nosso HD, que são fotos virtuais? Então, peço licença para vocês para compartilhar aqui e a gente começar com a nossa revista. Deixa eu voltar aqui para o início, vamos deixar grande. Então, o nosso segundo Fotoclube Festival teve esse título bastante afetivo, que é Colecionadores de Imagens da Caixa de Sapato à Nuvem. Como eu tenho conversado com vocês, esse festival ele tem a incumbência de compartilhar essa comemoração dos 4 anos de aniversário do Fotoclube Porto Alegrense. A gente se orgulha de ser um fotoclube jovem e tá tendo uma atuação bem grande dentro da cena cultural da cidade e da cidade de Porto Alegre. Nós estamos quase com 100 integrantes e agradecemos a participação de todos aqui com a gente. Bem, o que que as imagens nos trazem? Como é que é essa construção e resgate da memória por meio da fotografia? Esse foi o tema de todas essas mesas que a gente chamou de encontros. Os encontros são organizados por um dos nossos associados que recebe convidados para conversar sobre os temas. Então, os encontros, as oficinas, as visitas, a exposição, tudo gira em torno desse afeto, dessa relação de construção de memória. Vocês podem acessar mais informações sobre as nossas programações pelo site, pelo Instagram, pelo Face, e é fácil, é Fotoclube Porto Alegrense, Fotoclube Poa, vocês estão chegando até a gente para conhecer o que está sendo construído. Quero agradecer de coração a parceria, porque uma das nossas características é essa, a gente trabalha em conjunto e conta com uma equipe muito grande de apoio para dar força aí para construir essa história do Fotoclube Porto Alegrense. Então, Alexandre Freitas, Bia Nonelli, Douglas Fischer, Edson Nunes, Carlinhos Rodrigues,
Clayton Ferreira, Gerson Turelli, Josi Xoxo, Lidiane Bach, Rafael Sgarri, Viviane Monteavaro, William Clavijo. Muito obrigada por a gente estar junto, né? E poder construir os sonhos que passam pela gente. Ah, temos uma questão bastante importante. De 2 em 2 anos, a equipe diretiva se reconstrói. E nesse ano, o William vai estar deixando a presidência, mas não o Fotoclube, vai estar aqui atuando com a gente. E o Guto, Gutenberg Ostenberg, vai ocupar o cargo da presidência junto com Alexandre Freitas. O Jorge Lanzarin, que é o cara da grana, que a gente tem que tratar bem, vai continuar. A nossa querida Bia vai estar nos deixando da equipe diretiva, mas não do Fotoclube. E o Edson Nunes vai estar entrando para a equipe de agora. A Josi, a Vivi, a Viviane continuam com a gente, com esse trabalho poderoso que as duas têm. Então, é agradecimentos à equipe que passou e sucesso para a gente que continua aqui junto. Os encontros. A gente começou desenhando esses cartazes, né? Enviando essas pessoas na telinha, congeladas. Vocês podem acessar a história de cada um deles. E a gente encontra uma cena onde eles estão presentes, vivos e falando sobre aquilo que é importante e que nos toca. O primeiro encontro. Quantas histórias cabem em um álbum de fotos? O nosso festival foi todo motivado por um trabalho que a Viviane trouxe para nós sobre o TCC que ela construiu a partir da história do avô dela. E essa história ela teve acesso pelas fotos e pelos textos que ele deixou. Então, vão lá no YouTube, quem ainda não foi, e assista, porque é um momento de carinho e de conteúdo. O Ivo, que é um historiador, foi construindo essa história, tanto da ULA, que também tem um trabalho de pesquisa com os álbuns de família. Annelise, então, a ULA está presente na sala. Querida, seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Obrigada pelo convite. Muito feliz de estar aqui outra vez com vocês. E eu disse que eu trouxe para essa revista as cores da ULA. Né? Eu fui buscando cores diferentes para colocar no fundo do painel. A gente aprende muito assim, estando junto. Bem, o nosso segundo encontro, o Gerson, que é associado do Fotoclube, recebeu a Fifi e a Eliane para contar sobre o trabalho delas. A foto que eu trouxe do dia do encontro já mostra, né? Cada um a felicidade que eles estavam em poder compartilhar as suas pesquisas com retratos de família e como é que se dá essa construção de narrativas. No terceiro encontro, fotografia afeto, o que nos motiva a colecionar? O Clayton recebeu o Alexandre Sequeira. O Fernando Rabelo, que também está com a gente, teve problemas de saúde, não pôde estar aqui. E essa fotografia aqui de baixo, essa imagem aqui de baixo, tem muito a ver com o Alexandre, que é esse ponto de encontro e a fotografia como um motivo para a gente se aproximar do outro e poder construir história junto. Isso é um trabalho que é muito interessante e muito forte para o Alexandre. Também acessem lá no YouTube, quem ainda não foi, não assistiu, e procurem esses vídeos. O nosso quarto encontro é como preservar as fotografias, como tratar com carinho essas imagens que estão no HD ou quem ainda tem filmes. O Rafael recebeu o André, o Dirceu também teve problemas de saúde e não pôde estar com a gente. No quinto encontro, livros de história, livros de fotografia, histórias ou coleções, o Douglas recebeu o Fernando e o Flávio para falar sobre as suas construções dos livros de fotografia, e eles mostraram um grande processo de pesquisa através das imagens para ter essa forma de livro e chegar até nós. O sexto encontro, as imagens vão estar sendo geradas hoje para participarem dessa revista, que vai estar disponível depois nas nossas mídias. Nós tivemos oficinas e ainda temos oficinas relacionadas ao tema.
O Clayton Ferreira ainda está com vagas abertas, ele vai disponibilizar a primeira aula gravada e a segunda aula vai ser online no sábado que vem. O Rafael Sgarri tem um curso aqui, é uma oficina que começa amanhã, a terça-feira, e segue na quinta-feira. Então, para vocês poderem participar, entrem pelo Simpla e peguem mais informações, por favor. Tivemos uma visita no Museu de Porto Alegre, o Museu Joaquim Felizardo. Eles têm um acervo dos fotógrafos aqui da cidade. São imagens muito impactantes e todos nós podemos ter acesso a essas imagens indo até o museu ou acessando a plataforma digital que eles estão ainda construindo, mas vocês podem ir até lá para olhar as imagens. E o que me encantou por demais foi os negativos de vidro. Até isso está guardado lá dentro daquele museu. Tem histórias muito interessantes que a Luciana e a Rosângela compartilham com a gente. São duas pessoas que trabalham, duas museólogas que trabalham lá no Museu de Porto Alegre. Agora temos ainda uma outra visita que vocês podem participar, que é na Via Collor, para conhecer todo o parque gráfico de impressão, com ênfase nos álbuns fotográficos e nos outros materiais impressos de fotografia. Que imagens que a gente está colocando no papel para deixar para depois. E a nossa querida Bienal, a partir de amanhã, todos estão convidados para ir até o Memorial do Rio Grande do Sul. Vocês sobem a escadaria no segundo andar, na sala de exposições. Vocês vão conhecer o trabalho de 140 fotógrafos que foram selecionados a partir da Bienal. Nós apresentávamos várias fotos, foram 400 fotógrafos que apresentaram suas fotos, e desses 140 foram selecionados e alguns premiados. E menções honrosas que estão destacadas lá no Memorial do Rio Grande do Sul. Dê um pulinho lá, que vale a pena. Aqui tem algumas palhinhas no momento que foi feita a montagem. É uma sala linda, um prédio histórico de Porto Alegre. Aqui tem algumas cenas do dia da nossa inauguração, que foi sábado de noite. Foi um grande encontro de amigos, fotógrafos e pessoas ligadas à arte. E o que nós vamos estar compartilhando novamente hoje com vocês é o desafio fotográfico. Cada foto, uma história. O convite foi para quem quisesse participar que pegasse fotos que tivessem a ver com relações bastante afetivas, bastante pessoais, e gravasse um pequeno vídeo. Esse vídeo a Viviane montou para nós e compartilhou pelas redes. E essas histórias que nós vamos estar compartilhando hoje. Algumas, tem muitas por aí. E esse projeto vai continuar. Depois a gente vai estar passando as dicas de como poder participar. A gente tem sonhos grandes com ele. Agradecemos aos parceiros da mídia, tivemos uma grande divulgação: o Jornal Matinal, o Sul, a Rádio Pampa, a TV Pampa, Dica de Teatro, Rádio Gaúcha, Jornal do Comércio, Correio do Povo, GZH, FM Cultura, todos parceiros para nos ajudar a divulgar esse festival e a exposição da Bienal. Agradecemos a Comfoto, a Prefeitura de Porto Alegre, FunproArte, a Mercato, a Versus, o Armazém da Impressão, a Via Color, a Vimon, Arte para Todos, Moldura Santos, Memorial do Rio Grande do Sul, Museu de Porto Alegre, Joaquim Felizardo, Para Todos Acessibilidade, Espaço Força e Luz, Grazia Arquitetos. Cada um deu um pedacinho para que a gente pudesse estar montando esse trabalho. E um agradecimento muito especial aos associados que nos deram apoio nos encontros e aos nossos queridos convidados que voluntariamente tiveram presente e fizeram um trabalho bastante qualificado.
Então, o Fotoclube Porto Alegrense está aqui para fechar o nosso sexto encontro junto com vocês. Eu tenho a honra agora de apresentar o trabalho da Nina Pulita. Eu digo que a fotografia é uma tecnologia para o encontro, né? Não é à toa. Quando a gente aponta uma câmera, a gente está apontando para o outro. É um momento de confraternização e de se fazer grandes amigos através dessas maquininhas que parecem tão frias, mas que são recheadas de história. Tem um fato, eu não sei quem está acompanhando, o Arte na Fotografia que está aparecendo, está sendo divulgado novamente no canal Cultura, o 7. Ontem o tema era álbum de família. E o Cláudio Feijó, que é um dos coordenadores desse programa, dizia que trabalhar com os álbuns de família é uma forma da gente se abrir para o que vem por aí. Ao mexer com os afetos, a gente está disponível a criar, disponível ao novo, disponível para o outro. Então, assim, agora o vídeo da Nina e depois a palavra para ela. Um bom encontro para todos nós. Lembranças. Esses são meus pais quando casaram por volta dos anos 30. Hoje, ambos falecidos. Aqui eu, com 5 anos de idade, junto de duas das minhas 4 irmãs. Nessa foto, eu e minha irmã mais nova, Ana Maria, e o nosso cão Ciro. Morávamos num lugar que mais parecia um sítio, com muitas árvores frutíferas, laranjeiras, figueiras, um lindo milharal, tudo era muito grande e verde. Tínhamos um balanço que embalava nossa infância numa simplicidade que nos fazia sonhar, numa idade sem preocupações. Bons tempos aqueles. Essas lembranças fotográficas foram graças ao meu irmão Alcides, que sempre teve amor à fotografia e sempre me incentivou a fotografar, inclusive me dando várias câmeras simples desde criança. Sou grata a ele, onde ele estiver. Grande beijo, meu irmão. Nina, contigo a palavra. Estás com o microfone fechado. Ok. Obrigada, pessoal. Não sei se vou conseguir falar. Acho que não. Posso passar? Passo, passo. Deve. Eu acho que esse poder não é qualquer coisa. Beijo, querido. É isso. Não tem recado maior do que não poder falar frente a uma imagem, né? Não é qualquer papel. Tem um texto do... Deixa eu pegar aqui e ler para vocês. O Ivo Canabarro, ele estava se referindo ao autor, que eu não me lembro o nome agora, mas ele trazia que a fotografia faz a memória viva a todo momento. Uma das coisas mais significativas é você retratar alguém que acha importante. Essa memória é atualizada no individual e no coletivo. Então, no momento que a gente propôs esse tema, não teve quem não chorou, assim, quem não se emocionou com a possibilidade de rever os seus materiais, as suas histórias através das imagens. Eu acho que a gente pode continuar e vamos todo mundo chorar então, junto. Nina, então, passou a sua vez? É isso, Nina? Quando eu fiz o vídeo, eu não sabia que ele era tão emocional. E agora eu não consigo falar. Fica tranquila. Depois, claro, se for o caso, a gente volta e você fala um pouquinho, Nina, tá? Quando estiver mais tranquila. Fica bem à vontade, tá? Vamos passando todos os vídeos, que daí todos choramos isso. De uma vez só, e depois a gente respira e todos falamos juntos. Obrigado, agora... Nina. Mas a gente se emociona só de ver a Nina, digamos, ela falando algumas palavras depois de passar o vídeo dela.
gente já fica emocionado com isso. Então vamos para o nosso segundo vídeo, que é do José Roque. Passamos o vídeo e logo a seguir ele fica com a palavra, então. Minha avó deixou muitas memórias. Uma delas é esse caderno, com fotos e textos. Árvores genealógicas da família. E muitas coisas escritas. Ela diz, transformaram em aurora meu sol posto, na doçura da sua companhia. Quem perde uma avó, perde para sempre, mas nunca mais para de perder. Segundo Fotoclube Festival, colecionadores de imagens, da caixa de sapatos à nuvem. Roque, contigo agora. Hein? Bom, queria dar meu agradecimento aí à audiência de vocês. E parabéns à Regina, que está de aniversário. Antes de tudo, eu acho que tem que contextualizar um pouco, né? Eu nasci numa casa onde morava minha avó, minha tia, meu pai e minha mãe. Meu pai e minha mãe, eu nasci quando eles estavam no segundo ano da faculdade. E meu irmão nasceu quando eles estavam no quarto ano. Os dois trabalhavam e estudavam. Ele, escrivão de polícia, e ela, professora estadual. A minha família é uma família de professoras. A minha avó era diretora da escola, hoje Escola Uruguai, estadual, aqui em Porto Alegre. E a minha tia também era professora. Então, eu nasci nesse ambiente. E nessa confusão, eu acho que eu fui criado por três mães. A minha avó, a minha mãe, que a minha mãe estudava e trabalhava. Uma loucura, aquela casa era uma... Era um entra e sai, né? E a minha avó, a minha mãe e a minha tia, né? Foram dela. E a minha avó, uma pessoa muito culta, Jovita Dias Pacheco, ela deixou muita coisa, um acervo muito grande de fotos e textos. Tem vários álbuns de fotografia, como este aqui, que é um álbum antiguíssimo, que tem fotos... Fotos, carteiras, identidade, meu avô e uma série de... Isso aqui tem vários. Deixou a árvore genealógica da família. E o mais interessante foi esse caderno aqui que eu apresentei aí no vídeo, né? Onde ela une foto com texto. Ela une as fotos com texto e vai escrevendo, né? E até nós, na faculdade, até nós já adultos, assim, ela vai botando essas lembranças. E, então, é muito interessante essa questão da foto e texto junto, né? Mas uma coisa que ela deixou, que eu acho que é a maior relíquia, que talvez eu tenha do acervo, é que eu nunca vi ninguém que tenha algo parecido, que é o diário, o meu diário, que ela escreveu do 0 aos 3 anos, todos os dias da minha vida. E ela escrevia na primeira pessoa, como se eu estivesse contando a história. Então, são 5 cadernos, escrito, manuscrito, com foto e texto. E também legal, muito interessante, porque é foto e texto juntos. Aqui ela comigo. São 5 cadernos que eu não sei se eu encaderno isso, o que eu faço, mas eu nunca vi alguém que tivesse alguma coisa parecida. E eu agora costumo ler as coisas do meu diário e eu, por exemplo, eu leio aqui quando eu estava fazendo 7 meses, no dia que eu fiz 7 meses, para comparar com os 7 meses da minha neta,
mora longe, então eu fico lendo as coisas que eu fiz. Acordei às 6h10 da manhã, passei o dia bem, depois fiz um bom cocô na patentezinha. Ando de botinhas, eu tinha o pé meio torto, mas parece que não gosto muito, pois quando, mas trocam, esfrego os pezinhos de contente. Brinquei bastante, mamãe me ensinou a estalar os lábios quando me dizem que bom. Então, são essas coisas que ela vai contando assim, do 0 aos 3 anos, um troço impressionante. Né? E a árvore genealógica que eu consegui já digitalizar. A árvore genealógica já está digitalizada, né? Com o desenho da árvore mesmo. Né? Vou mostrar assim, só para ter uma ideia. Ela fez a árvore, né? De todos os lados da família. Então, é uma coisa muito emocionante, né? E um tesouro. Agora, a questão é quem vai preservar isso. E como vai ser preservado. Porque quem conheceu tem as pessoas na lembrança, né? Mas quem não conheceu, fica o registro. Não tão pessoal, né? Mas eu acho que valeria a pena preservar. E seria isso, um resumo da coisa. Obrigado. A Bia tem uma pergunta, pelo menos vi ela levantando a mão ali. Bia, por favor. Oi, boa noite. Não é uma pergunta. Na realidade, quando o Roque falou que foi educado por 3 mães, eu lembrei de um ditado africano que diz que é preciso de toda uma aldeia para educar uma criança. E então achei que cabia, né, nessa fala dele. E também te dizer, Roque, que isso que tu nos mostrou dos cadernos me inspirou a fazer a mesma coisa para os meus netos. Eu já comprei os cadernos e assim que terminar o festival, eu vou começar a escrever para o netinho que já nasceu e para o que vem vindo. E eu acho que isso é um registro tão importante, tão significativo. Tu disseste que tem a preocupação de quem vai preservar isso, mas eu acho que os que vêm vindo, os filhos, os netos, eles vão ter a curiosidade, assim como eu tenho, minhas filhas têm, e acredito que muitos têm, de saber como é que era a infância, ou como é que viviam naquela época, ou informações dos antepassados ali daquela árvore genealógica, achei fantástica. E que às vezes a gente perde isso porque essas pessoas não estão mais aqui. E esse registro, sim, é um documento único, ímpar, que nenhum cartório vai ter, né? E que às vezes tu busca com muita pesquisa e não tem toda essa informação. Eu mesma tenho perguntas várias da minha família e não tenho as respostas, né? Então, nossa, eu vou deixar esse registro para os meus netos, justamente para eles não ficarem com as mesmas dúvidas daquilo que eu sei, de como foi a infância deles. Acho muito bacana. Eu só queria dar minha contribuição. A primeira página em branco do caderno, eu já escrevi alguma coisa para minha neta. Legal. Obrigado, Bia. Obrigado, Roque. Muito legal o teu depoimento. E acho que depende muito da gente levar, ou seja, passar isso para nossos filhos e para os netos, para que se mantenha viva, digamos, essa busca pelo conhecimento dos nossos antepassados. Né? Acho que depende muito de cada um de nós. Teria mais algum comentário sobre a apresentação do José Roque? Eu tenho um comentário. Claro. Eu também. E eu acho bem interessante isso que o Roque falou, porque o que o Ivo também falou, vou trazer o Ivo de novo, porque ele falou do circuito social da imagem, que tem a parte da produção, da circulação e do consumo. E essa circulação, ela precisa acontecer. A gente não pode deixar os álbuns guardados num lugar,
tem que preservar, tem, mas a gente tem que fazer circular também, né? A gente tem o digital hoje que pode nos ajudar nessa circulação e tem que estar em contato com a família, com as outras pessoas também. Acho que tem que circular, a fotografia tem que circular. Acho que era isso aí. Perfeito. O que eu ia comentar é que muitas vezes a gente vê uma foto antiga e se a gente não tem uma referência direta, nós não sabemos o que se passa em torno daquela imagem, né? A gente pode ter imaginações a respeito disso e tudo. E quando a gente pega essa riqueza de detalhes que o Rock nos passa, né? Uma coisa tão bonita. Agora, recentemente, nós tivemos um evento muito marcante na fotografia aqui e nós tivemos vários momentos interessantes. E se a gente não registra essas coisas, elas se perdem, né? Eu fiquei pensando, isso é uma coisa do feriadão aqui, do final de semana. Tem coisas que a gente já vai esquecendo. Agora, você imagina, né, coisas quando a gente era criança e tal. Nós que presenciamos, quando a gente vê a foto, a gente lembra de várias coisas, né? Mas é muito bonito essa questão de registrar isso de uma forma, com essa candura toda, né? De uma avó, né? E com esse carinho todo, né? Eu fiquei emocionado aqui. Eu acho que esse tipo de atitude inspira, né? Como a Bia falou, né? A gente pensar que a gente deve registrar no dia a dia, as coisas têm que ficar, né? E para que outras pessoas saibam, né? Por exemplo, agora a gente ouvindo essas palavras, a gente com certeza observa o grande carinho que ela tinha, né? Então, isso aí ficou registrado nas próprias palavras, os sentimentos que ela acompanhava, era uma pessoa presente. Isso é muito bonito, eu fiquei emocionado aqui. Obrigado, Guto. Mais algum comentário? Obrigado. Legal, obrigado, Roque. Então, Guto, continua por aí, então, contigo, aí para falar sobre o terceiro vídeo que está vindo aí. Agora nós temos o vídeo do nosso cantor do Fotoclube, né? O Ale Freitas, Alexandre Freitas, vai nos passar aí um pouco dessa coisa da memória, da fotografia, e a gente vai ouvir a história dele, o vídeo dele, o material que ele nos trouxe, e depois os seus comentários. Isso aqui é mais do que um álbum de fotos. Para mim, é um álbum de memórias. Porque eu penso, quando a gente se entende como gente. E eu, olhando o álbum aqui, eu lembro que, por exemplo, essa foto aqui, eu me lembro dessa bola aqui. Eu tinha 3 anos de idade, eu lembro das cores dela, eu me lembro onde eu e o pai compramos essa foto aqui, essa bola. Mas o mais interessante deste álbum de memórias é essa foto aqui. Esta foto do meu primeiro ano de idade. Que um tio meu, que era fotógrafo também, pediu para um desenhista fazer esse desenho e colocou o meu rosto ali. Acho que foi o primeiro Photoshop feito, em 1960. Segundo. Oi. Então, já posso começar a contar? Pode, com vontade. Então, por que eu escrevi ali que é um álbum de memórias, né? Porque não tem como a gente olhar uma foto antiga e não entrar nela, não lembrar dela, não lembrar daquele momento. E uma vez eu vi uma entrevista que o entrevistador perguntou para a entrevistada, uma menina, que ela perguntou qual é a sua primeira memória. E ela respondeu que a memória dela era muito boa. E, na verdade, eu acho que era, porque ela lembra de coisas do berço. Ela lembra de imagens das pessoas olhando para ela. Ela lembrava daqueles objetos que
se coloca em cima de berços, né? E aí eu comecei a pensar qual é a minha primeira memória, né? E eu não conseguia, assim, o certo. Eu lembrava de algumas imagens, e aí eu fiquei pensando, será que são memórias ou serão fotos que eu vi? Entendeu? Aí eu peguei esse álbum de fotos, né, meu álbum de memórias, e comecei a olhar foto por foto. E algumas fotos realmente eu não me lembro, mas algumas fotos eu lembro assim, do momento exatamente como foi. Como aquela bola ali que eu lembro até as cores dela, né? Porque aí eu fiquei assim, pô, por que que não lembro desses momentos anteriores, assim? Eu vou contar uma história, que eu morava ali no centro, lá do lado do Palácio do Governo, é uma ladeira ali, uma lomba, né? E uma vez a minha mãe foi passar o carrinho para minha tia, e a minha tia ainda não tinha segurado e largou o carrinho, e lá foi o carrinho lomba abaixo. E tinha o senhor subindo lá, o senhor, em vez de segurar o carrinho, ele pulou fora, quer dizer, que eu estava dirigindo lá, virei para o lado, caí, graças a Deus era inverno, né? Eu estava todo entrochado, não estava de cinto de segurança, saí rolando pela rua. Naquela época era tudo paralelepípedo. Então, já deve ter sido por causa daquela queda que muita coisa eu não me lembro da minha infância, né? Então, assim, eu penso, assim, né? Eu lembro muito, o Rock falou ali, mostrou as coisas que ele tinha. Olha, Rock, não sou como tu, mas eu tenho muita coisa também. A minha mãe fazia o livro do bebê, então eu tinha, desde que eu nasci, meu primeiro banho, meu primeiro presente, as primeiras visitas, tudo que eu ganhei ali, acho que foi durante um ano, ela escreveu ali também. Então eu tenho o meu primeiro dente que caiu, meu primeiro cabelo que nasceu, eu nasci cabeludo, vou morrer careca, né? Eu tenho também, o pai uma vez foi para os Estados Unidos e comprou uma Super 8 dos Estados Unidos e também começou a gravar a gente. E eu gravava, eu gostava de mexer nisso aqui, gostava de gravar, gostava de filmar também. E aí, às vezes, a gente colocava no projetor, muita gente deve saber disso, né? Aquele projetor antigo, e às vezes ele trancava e queimava o filme. Aí o pai depois pegava, ele tinha uma maquininha que eu ficava olhando ali assim também, ele cortava aquele pedaço queimado e colava e com um durexzinho especial colava ali para fazer. E esses rolos eu ainda tenho, em rolo ainda isso. Então, assim, eu pergunto para vocês também, né? Qual é a primeira memória que vocês têm? É uma coisa muito gozada, por isso que eu gosto de... Às vezes eu pego o meu álbum de nenê aqui e dou uma olhada nele, assim, para relembrar. Eu morava do lado da minha avó também. Sim. E eu me lembro de filmes assim que o pai gravou, que eu, olha, é como se eu estivesse vivendo ali, até cheiro acho que eu sinto. E é uma lembrança que traz, assim, o álbum de memória traz muitas lembranças boas para gente. E eu quero dizer uma coisa para Nina. Nina, se tu não conseguir falar, tu já falou tudo. É isso aí, gente. É, tu falou dessa questão da primeira memória, né? Eu fiquei pensando, e eu já tinha pensado nesse assunto uma vez, né? Nós tínhamos várias tias, avós, que moravam perto. E para nós, como quando a gente era criança, todas as tias, avós eram avós, não era tia-avó, era avó. Avó Carlota, né? Avó Clemência, tinha uma com esse nome. E eram tias, né? E a minha primeira lembrança, eles também eram de origem daqui do sul, né? E eu me lembro que eu fugi de casa para ir lá, porque eu adorava a avó Carlota, que era minha tia. E ela me convidou, ela esfriou, ela era muito assim, gostava muito de mim, né? E ela esfriou o mate doce, que é feito lá, eles fazem misturado com a erva, com um coco ralado, né? E aí colocam um leite doce, né? Adocicado naquilo ali, mas é muito quente, né? E como ela sabia que eu era pequenininha, eu devia ter uns 3 anos, acho que na época, que eu me lembro, e ela me chamou, tinha uma cerquinha de madeira, eu lembro dos detalhes, é impressionante, tinha uma cerquinha de madeira e uma varanda, e ela tinha aquelas cadeiras que balançavam, né? E ela me colocou no colo dela, e ela me chamava, ela me deu um apelido especial, me chamava de Toquinho, porque eu era muito pequeno. Meu irmão era gigante perto de mim, ele sempre foi bem maior e continuou crescendo. E
Então, o meu apelido era Toquinho, porque eu era pequena. Ela, Toquinho, me colocou no colo e falou: "Ah, a avó esfriou o mate para você." E aí, essa é a minha memória mais antiga, assim, eu não consigo me lembrar de nada anterior, né? Por mais que eu Pois é, fosse mesmo. e tu tinha 3 anos também, né? Eu tinha uns 3 anos, mais ou menos, assim. É, eu também tinha 3 anos, pela memória, assim, pelo álbum ali que eu estava olhando, era 3 anos também. Então, é por aí que a gente, eu acho que. Não sei outras pessoas, se alguém quer falar aí. Fiquem à vontade, pessoal. Não precisa se acanhar, não. Fiquem bem à vontade. Nina, se tu quiser voltar, a gente volta ali para você A falar um Bia pouco. levantou a mão, gente. Mas se a Nina quiser falar, eu deixo. Eu também. Eu até estava aqui pensando também, a primeira memória, acho que até comentei com o Alexandre outro dia, e eu lembro da escola, do meu jardim de infância, do uniforme que eu colocava, e junto com a minha irmã. E do cheirinho, eu sinto o cheiro da bergamota no corredor da escola. Vem junto à memória olfativa, assim. E lá, eu acho que eu era muito feliz nessa época, na escolinha, assim. E eu me lembro que um dia a gente fugiu da escola na hora do recreio, porque é lá em Caxias, né, onde eu nasci, e a escola fica perto daquele monumento aos imigrantes e de uma rodovia da BR que passa ali. E a gente, não sei como a gente conseguiu fugir da escola e achávamos, criança, né, que naqueles 15 minutos de recreio a gente ia conseguir ir até o monumento e voltar. E é óbvio, quando a gente estava na esquina, eu acho, no meio do caminho, tocou o sinal e a gente voltou correndo, a professora brigou e tudo, assim. Mas eu lembro muito dessas, me vem na história essas lembranças da escola e eu tinha uns 5 anos. Eu não consigo lembrar de coisas de antes. Pois é, Dos agora tu três falou eu não sobre consigo. escola. Hã? Agora tu falou sobre escola, né? Eu lembrei que no álbum eu vi uma foto assim quando tu tá primeiro dia de aula, né? Tu vai, tira aquela fotinho bonitinho de uniforme, e eu tava com Sim. uma merendeira, uma merendeira, ela era de couro vermelha, tu vê, vermelha, a foto é preto e branco, mas eu me lembro que ela é vermelha, durinha assim, e eu me lembro do cheiro do couro. Sabe aquela merendeira que tem um buraquinho no meio para botar garrafinha e tudo? A Dentro da garrafinha eu musiquinha. tinha, É, e então, aí eu fica aquele gostava do cheiro daquilo. cheirinho. E eu Tinha lembro do pai, a mãe fazia aquela foto. Entendeu? Então, eu E o lembro cheirinho daquele de momento. bergamota, e assim, nós éramos pessoas simples, com dificuldades financeiras, e a mãe Sim. pegava e fazia pão em casa, chimia em casa, e aí então era o pão com a chimia, e ela enrolava em saquinho de leite, e botava na merendeira e a bergamota, assim. E às vezes ela pegava cenoura, descascava, cortava em quatro, e botava assim no açúcar e eu levava cenoura. E eu ficava olhando as pessoas, crianças, outras assim, comprando lanche, coisa, e eu com a cenoura, mas era muito mais saudável, né? Hoje a gente sabe. E daqui um pouco eu vou parar para chorar também, porque isso mexe com a Mas gente mesmo. agora eu lembrei de uma coisa. Como eu disse, né, eu morava ali na Lomba e meu esporte era carrinho de lomba, né? Eu não sabia nem jogar futebol, era carrinho de lomba. E uma vez a Rede Tupi foi lá gravar a gente. Foi uma câmera enorme, daquelas que tinham várias lentes assim, sabe? Foram lá gravar a gente andando de carrinho de lomba. E aí disseram que ia passar na televisão, não sei o quê, mas ia passar assim, eu acho que 2 semanas depois, né? E nós todos orgulhosos, né, que a gente aparecia na televisão, e eles falaram que era muito perigoso andar de carrinho de lombo naquela rua, porque a gente chegava lá embaixo, a gente podia atravessar a rua, atropelar alguém e tudo. E foi tudo contra a gente, né, não a favor. Inclusive, eu já atropelei uma pessoa uma vez que estava saindo de casa, ela foi comigo. Eu fui atropelada por um carrinho de lomba, mas isso é Não, outra não fui eu. história. Eu já tinha uns 10 anos. Engraçado que, independente do lugar, né, eu nasci em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e eu ouço vocês contando essas histórias daqui do Rio Grande do Sul, e lá era mesmo estilo, né, essa coisa da merendeira, as brincadeiras, né, essa coisa também dos recursos, né, a gente também não tinha.
e nós morávamos longe da escola, daí o pai dava dinheiro para a gente pegar o ônibus, a gente ia a pé e pegava o dinheiro do ônibus para comprar lanche. Mais ou menos assim. É. Tudo era alegria, né? Na época, tudo era alegria, a gente se divertia com coisas simples, né? Eu trocava as fichinhas de ônibus para 3 fichinhas, era um sorvete. E a gente ia a pé para a escola. É. Aí eu fui atropelada pelo carrinho de lombo. Eu não sei se alguém fez algum comentário pelo chat. Eu só quero reforçar que abra o microfone e fale. Né? Não precisa escrever ali no chat, que a gente tem uma grande conversa juntos, assim, se estivesse numa mesa de bar ou algum, não aqui nessa salinha. Vocês estavam. Eu posso. Oi? Pode falar, depois eu falo. Pode falar. É que vocês estavam falando sobre carrinho de lombas, e aí eu lembrei da minha infância, nós éramos 6 irmãos, só que 2 levas de 3 em 3. Então, meus 2 irmãos mais próximos de mim adoravam carrinho de mão. E eu, louca para fazer as mesmas brincadeiras dele, imagina mulher naquela época, menina, né? Então, não havia como eu participar, mas eu lembro bem que um deles, uma vez, veio com um dedo pingando numa latinha de sardinha, porque ele deixou a mão por baixo da rolimã e foi, né? E aí ele veio para casa com uma latinha de sardinha e o sangue pingando ali. Então, o perigo dos carrinhos de mão, né? Mas era um espetáculo, porque era uma galera toda, nós morávamos numa lomba, né? Aqui em Porto Alegre. Mas era bem isso. Então, as memórias voltam, né? Cada um que toca, assim, e não tenho ideia de que idade eu tinha, mas certamente devia ter uns 8, nem isso, talvez, né? Mas é muito bacana essas histórias. Eu posso falar agora? Pode. Eu não, realmente não visitei a caixa de sapato, mas escutando as histórias de vocês, bem um monte de lembranças e emoções da minha infância, não é? Provavelmente diferente de todas vocês, porque eu me criei no interior do Uruguai, lá morava a 50 quilômetros da cidade mais próxima, e a escola mais próxima que eu tinha para ir eram 10 quilômetros. Eu tinha que fazer isso a cavalo junto com meu irmão. Então, me vem todas essas memórias dessa época aí, não? Que com sol de 30 e poucos graus, com chuva, tinha que pegar o cavalo e ir para a escola, não é? Ida e volta, saia. Então, é realmente uma lembrança assim que... Até pelo fato de não estar convivendo diariamente com minha família lá, que na realidade minha família está toda no Uruguai, não é? Meus pais já falecidos, mas meu irmão, os sobrinhos estão lá. Eu perco um pouco esse contato com meus antepassados, não, a não ser quando vou visitar meu irmão lá e meus sobrinhos lá no Uruguai. Então, realmente, tudo isso até termina mexendo comigo também, todas as histórias de vocês aí. Queria dar esse pequeno depoimento aí, que provavelmente ninguém de vocês vivenciou isso que eu vivenciei lá na minha infância no interior do Uruguai. Eu vou contar mais uma. E uma pergunta para o William. Vocês registravam, tinham câmera fotográfica na época? Como é que é? É muito, muito raro, muito raro. Sabe que tem fotos, tem mais fotos da família da minha mãe, principalmente, que era uma família numerosa, e tem muitas fotos daquela época, com cabelos todos encaracolados, aqueles vestidos mais compridos, típicos da época, nos anos 40, por aí, 40 e pouco, não é? 50, não é? Mas eu tenho algumas lembranças de fotos montado a cavalo, alguma coisa tem, mas muito pouca coisa. Mas eu sempre tive, é interessante, eu sempre tive algo assim que mexia comigo nas fotografias. Mas apesar de que eu vim fotografar realmente, consigo realmente me aprofundar na fotografia seis anos e pouco atrás. Mas eu sempre gostei de fotografia, é interessante isso. Mas não tinha ninguém na família, a não ser alguém que tivesse uma máquina daquelas quadradinhas Kodak que fazia alguma imagem, fora isso, eu não tinha muito contato com fotografia. Né? Eu tenho essa curiosidade, assim, do passado, quem tinha
câmera em casa ou ia em estúdio, né? E nas fotos do meu avô eu fui buscar isso, porque a gente nitidamente tem fotos ali que são de estúdio, mas outras não, tem umas até que estão perdendo um pouquinho a cor e tudo. E depois de um tempo que eu fui descobrir que ele tinha uma câmera em casa, eu não sei qual era, né? Mas de repente os entendidos que vão olhar depois o álbum vão me dizer, não, essa aqui é a câmera tal, né? Mas ele tinha uma câmera em casa. Então eu tenho essa curiosidade, assim, como é que tem, de onde veio, essas coisas todas. Acho bem legal isso também. Essa vontade de registrar. Posso falar? Pode. Sobre isso que o pessoal comentou, sobre, eu me lembro bastante, tem os livros de bebê, né? A minha mãe fez para nós quatro filhos, e alguns ela colocou fotos também, o cabelinho, o cabelo da gente. Né? E eu tenho muitas fotos da minha infância e adolescência, enfim, porque a minha mãe adorava fotografia, ela tinha daquelas câmeras de caixotinho, né? E depois ela teve outras também, melhores, e ela fotografava bastante, então cada um tem um álbum, eu, sabe assim, tá tudo num, também guardado, porque ela faleceu já faz bom tempo, mas depois que o pai faleceu, né, meu pai faz só 10 anos que ele faleceu, então aí a gente trouxe tudo, e eu tenho uma caixa cheia, eu não abri ainda a caixa, agora me deu vontade de abrir, né, então é... E sobre lembrança, eu acho que eu tenho uma lembrança que eu fiquei sabendo que eu tinha 3 anos quando aconteceu isso, que eu estava com a minha irmã, e a minha irmã atravessou a rua, e a minha mãe gritou, assim, e eu lembro da minha irmã, assim, atravessando, eu lembro daquilo, porque acho que foi meio, assim, assustador, né? Eu me assustei. Então, eu comentando com a minha mãe, ela disse que eu tinha 3 anos, então acho que é a lembrança mais, vamos dizer assim, antiga que eu tenho, né? E aí também de brincadeiras, também a gente tinha uma muito legal, que era, eu tinha uma prima, que era filha única, né? E a gente ia para casa dela e ela tinha uma ladeira, assim, né? A gente pegava, na verdade, não era, era tipo um papelão, mas aquelas caixas de papelão, a gente subia naquela caixa e descia até embaixo. Mas eu quase sempre não fazia, eu olhava porque eu tinha medo de me machucar, era muito boba. Mas a gente se divertia bastante. É isso, algumas coisas que eu lembrei, né? Mas eu vou abrir agora a caixa, acho que eu vou encontrar muita coisa bacana. Acho que o Guior... Com certeza. O Victor tinha levantado a mão e depois a Virginia, acho. Duas coisas. Primeiro, que eu também tenho antecedentes com carrinho de rolimã. Uma vez eu passei por cima do pé do primo meu. E ele estava descalço. Não foi uma coisa muito agradável para ele, imagino, né? Mas eu estava fazendo exercício aqui de lembranças bem antigas e somando com o fato de que eu dei uma olhada em fotos antigas e chamaram a atenção algumas fotos dos meus avós. A minha avó, né, eu quando era criança, eu morava em Rosário do Sul e ia muito para Uruguaiana passar férias, porque tinha muitos primos da minha idade em Uruguaiana e eu não tenho irmãos nem irmãs próximos de minha idade, né? Então eu ia para Uruguaiana, onde moravam meus avós e meus primos, etc. E a minha avó... A lembrança mais antiga que eu tenho, que eu consigo me lembrar, é de a minha avó me brincando com um alfabeto que eu tinha ganho de Natal, e ela me alfabetizou, a minha avó. Que por curiosidade, só uma curiosidade aleatória, a minha avó e o meu avô nunca tiveram filhos. Eles criaram 8 sobrinhos, entre os quais a minha mãe, mas eles não tiveram nenhum filho biológico. E aí a minha avó... Voltei das férias, apesar de ser filho de professora, quem me alfabetizou foi a minha avó. Eu voltei das férias em Uruguaiana, eu tinha levado esse brinquedo, que eram umas letras vazadas, que podia preencher com argila, com alguma coisa, eram letras tridimensionais, vermelhas, eu me lembro da cor delas, inclusive. E a minha avó brincando com isso, brincando comigo com essas letrinhas, enchendo de barro, de lama, me alfabetizou. Quando eu voltei, eu tinha 5 anos, e aí eu... A minha mãe me matriculou direto no primeiro ano. Então, eu não fiz jardim de infância, essas coisas, e entrei com 5 anos no colégio. Eu acho que a lembrança mais antiga que eu tenho, eu me lembro direitinho desse brinquedo. Eu brincando em cima da cama da avó, imagina a sujeira que era com lama, com barro, com argila, preenchendo as letrinhas e não sei com detalhes, mas dali saí alfabetizado. Daquelas férias, voltei para casa alfabetizado.
É a lembrança mais antiga que eu tenho. Muito obrigado, gente, por essas lembranças aí, por essa oportunidade, que é muito bacana. Acho que quer falar. Eu gostaria de falar também. A Virgínia, acho que estava primeiro, né? A Virgínia estava na... Não, é só porque veio todo mundo falando sobre lembrança, assim. Eu não tenho... Minhas lembranças são bem tardias, então não é sobre mim. É que eu estava vendo as pessoas falar sobre lembranças e me veio à cabeça um livro que eu li há um tempinho, que é o Vendedor de Passados, do Agualusa. Então, ele é uma pessoa que escreve, as pessoas não querem o seu passado, elas querem um outro passado, e ele vai lá e cria um passado para aquela pessoa. E aí, dentro do livro, chega uma hora que bate na porta dele um cara que quer o passado, explica mais ou menos como é que ele quer e tal. Aí, tempo depois, volta o cara e aí ele apresenta um dossiê, né? E o que eu acho interessante, e aí eu acho que tem muito a ver com o nosso festival, é porque ele, para dar veracidade ao passado do cara, o que, que ele faz? Ele apresenta uma fotografia. Então, todo aquele passado ele só vai valer, só vai ser consubstanciado com aquela fotografia. Então, ali ele materializa o passado que não existe. Para ver a importância... Até ali o cara estava meio inseguro em relação ao seu passado criado, né? Mas quando ele vê a fotografia, ele disse, bom, agora sim eu tenho um passado. Então, é só porque veio todo mundo conversando aqui, falando sobre essa coisa do passado, das memórias, da fotografia, das imagens. E aí eu me lembrei do Agualusa nesse livro, que é muito interessante, mas essa questão da fotografia consubstanciando e materializando o passado. Então, no momento que o cara vê a fotografia, ele realmente se convence que aquele passado é um passado legal. Está valendo. Era só isso, não é em relação a mim. É só um parêntese. Valeu, Virgínia. Acho que o Xavier quer falar alguma coisa. É interessante, Virgínia, porque dessa minha lembrança da escola e do jardim de infância, eu tenho uma foto, junto com a minha irmã, nós duas de uniforme, e eu lembro dos detalhes do uniforme, eu lembro de tudo, e me vem o cheirinho da bergamota. Então, como a fotografia é importante, porque talvez eu nunca conseguisse materializar tudo isso que eu lembro se eu não visse aquela fotografia, sabe? É bem, bem pertinente a tua colocação. Vitor, acho que o Xavier, desculpa, Xavier. Acho que falou agora. O Vitor, Xavier ou o William? Não, o Xavier. Posso falar? Bom, obrigado. Primeiro que eu vou trazer uma coisa que eu já mostrei aqui no ano passado, quando a gente fez a outra, né? Mas eu me dei conta naquela época, quando eu mostrei também, que para mim a imagem mais antiga minha, a imagem mais antiga que eu tenho é uma fotografia minha. Mas eu não sei se eu penso que é porque eu sempre convivi com esta fotografia, mas depois aqui agora, pensando, eu lembro do como meu avô estava vestido, eu lembro, eu tinha 2 anos. Eu não sei como é que eu posso fazer. Então, vocês me permitem, eu vou mostrar a foto, eu já mostrei uma vez aqui, esta foto, sou eu. Essa foto tem 71 anos, somente isso. Foi feita na Praça 15, em Porto Alegre, com lambi-lambi, o meu avô tomando um chope, todo inverno, tremendo inverno, porque aqui nós temos um inverno bastante aconchegante, né, vamos dizer assim, e ele tomando um chope, ele morava em Santa Maria, vinha a Porto Alegre, pegava o neto, eu deveria ser a desculpa para ele ir até o chalé da Praça 15 tomar o chope dele, né? E ele ali ficava, eu sentado sobre a mesa, e os lambi-lambi ali, haviam 14, 15 lambi-lambi naquela praça, 15 de coisa. Então, a imagem que eu tenho, minha imagem mais antiga, já que falaram aí, é uma fotografia, que é essa aqui. Ah, e a foto não é originalmente colorida, pessoal. Não existia. Ela foi colorizada após. Essa foto levou 1 mês, mais ou menos, para que a minha mãe recuperasse ela, até ela ser colorizada. Uma ampliação
da foto que foi feita lá. Então, essa eu deixei a minha contribuição aqui. É muito significativo para mim, eu tenho com ela comigo até hoje. Né? Perfeito. Você me chamou a falar um pouquinho. Eu sei que eu vou ter um tempo depois, talvez, não sei, mas me chamou a atenção esse depoimento do Xavier. Eu já venho desenvolvendo um trabalho aqui na família há bastante tempo, porque meu avô gostava muito de fotografia. Eu entrei na fotografia em função dele, sem saber. Eu fui mergulhando devagarinho, nem senti, quando ele estava fotografando. Né? E agora, faz o quê? Uns 10 anos, eu estava conversando com meu pai sobre essas memórias de família. E, opa, foi eu aí. E ele me falou que do meu avô, de todo aquele registro fotográfico que ele fez, né? Meu avô era muito dedicado ao Rotary, ele era um médico obstetra, fundou o hospital, era envolvido com a sociedade e tirava muita foto, viajava muito, e isso ficou registrado tudo em slide. Então, meu pai e a minha tia têm essas caixas de slides, né? Aquelas coisinhas de papelão com a fotinho lá dentro. E isso eu fiquei sabendo não faz muito. Eu achei assim, meu Deus, e vai ficar como isso, né? A gente está vivendo uma era totalmente digital, né? Então, me encarreguei de fazer essa história, né? Estou arrecadando foto, fazendo pesquisa, dando uma olhada em álbuns de família já há algum tempo, né? E tentando, né, fazer alguma digitalização que eu ficasse feliz, né? Então, aí, com a vida na foto, eu comecei a mexer no Lightroom, comecei a mexer em alguns editores, assim, para tentar recuperar. Recentemente, a Annelise me deu uma dica preciosíssima, né? Que foi, eu acho, que a melhor maneira de recuperar esses registros, né? E eu estou conseguindo resolver dessa forma, viu, Anne? Muito obrigado, tá muito bacana. E nessas conversas que eu tive com meu pai e minha mãe ali em cima, no apartamento deles, ali em cima eu digo porque eu trouxe eles para morar aqui no meu prédio, né? Eles moram 4 andares para cima para ficar comigo, né? Eu disse assim, pai, eu venho para cá, tenho um apartamento para vender e para mim vai ser o fechamento da roda, né? Nasci com vocês, fui e quero ficar aqui com vocês, né? Depois de tanto tempo. E aí eu vou ali todos os dias, praticamente, bato um papo, converso, eles estão com 83. E a minha mãe escutou essa conversa, começou a participar e me veio uma surpresa que eu realmente não sabia, né? Ela não tem registro de infância. O que sobrou para minha mãe foi uma foto que ela acha que é ela não tem certeza. Ela nasceu em Mariana Pimentel, família muito pobre, né? A mãe dela se separou muito cedo, vieram para Guaíba, dali migraram para Porto Alegre, e ela não tem foto. A minha mãe não tem fotografia de infância e adolescência. Né? Então, uma coisa que me tocou muito é que registro tu tem, mãe? Onde é que tu guarda? Ela disse, eu não tenho. Eu tenho essa menina que guarda dentro de uma caixinha de madeira, que era uma caixinha de pequenas lembranças que a mãe dela tinha, né? Uma pequena foto que ela acha que é ela. Né? Eu olhei e acho que é ela também, assim, fazendo alguma força também, né, no sentido positivo, psicológico, da questão, né? Eu acho que faz bem para a alma isso, né? Então, é ela, para mim, é ela, né? Me chamou a atenção. Então, observando tudo que vocês estão falando aqui, eu fico impressionado, cada um tem uma história, uma mais linda que a outra, né? E deixo uma sugestão para o Fotoclube, de repente, fazer uma comissão permanente de memórias, de fotos e livros, né? Que de repente possa marcar também essa nova gestão daqui para frente com uma oficina, né, feita por qualquer um de nós, com participação de revezamento, mas ajudando aquelas pessoas que se interessam em resgatar memórias da família, né, ensinando a fazer isso, né?
Paralelamente, eu comecei a escrever também um pouquinho, né, para tentar deixar registrado algumas coisas. E antes da minha avó falecer, em 2002, né, eu acho que um ano e meio antes disso, eu me sentei com ela, com um caderno, e tentei resgatar, tirar dela tudo que ela se lembrava, do meu avô, né, da adolescência da minha avó, né, da vida profissional do meu avô, dos feitos do meu avô, né, e fui anotando, né, então isso foi já faz algum tempo, né, eu já estava interessado nesse resgate da história da família, e eu não sei porquê, talvez vocês me ajudem nisso, né, não sei se tem algum psicólogo aqui, mas por que as pessoas às vezes não colocam isso numa mesa, né, não trazem isso para fora? Porque também não adianta nada deixar dentro de uma gaveta, né? É uma coisa que a gente tem que pensar um pouquinho melhor, né? Ultimamente, no Facebook, eu tenho colocado algumas coisas, né? E isso tem me feito muito bem, né? Porque eu estou colocando a escrita, estou colocando a foto, né? Eu sei que tem muita gente que fica dando os parabéns, fica elogiando, mas eu fico... assim, especialmente feliz, né, porque alguns familiares estão fazendo isso também, né, porque pessoas acham que se surpreenderam muito, né, puxa vida, muito obrigado por resgatar a família, por resgatar o bisavô, o vô, né, coisas que ficaram, sabe lá onde, né, sabe lá onde, eu não faço ideia o que as pessoas estão fazendo com essas informações e como vão trabalhar isso, se é que é de interesse delas, né? Eu sei que é do meu, eu estou trabalhando para isso, isso se me ajuda a viver melhor, eu vou me dedicar a isso, né? Tenho feito, né? Tenho me dedicado, tenho tentado passar isso para que as pessoas possam refletir um pouco sobre essa ideia, né? E esse projeto do Fotoclube veio de encontro fulminante, né, em toda essa questão. Então, era isso que eu tinha para falar, para contribuir um pouco e deixar essa questão em aberto, né, para que essas coisas continuem. Eu acho que isso tem um valor muito especial. Eu acho que a fotografia ela é especial. Fotografia é um quebra-cabeças da história, uma montagem da história que deve ser sempre preservada, né? Eu acho que é a nossa função. Eu acho que a gente que gosta disso, que trabalha com isso, a gente tem que dar as mãos e seguir para frente. E é isso. Eu tenho... enfim, escutando... todos os comentários aqui, vem aquela reflexão, nós estamos aqui com uma turma de uma idade média, para mais, alguns para mais, como é o meu caso, não é? E a gente já tem alguma dificuldade de fazer esse resgate. Como vai ser isso para frente? Porque essa aqui é a reflexão que a gente tem que fazer. Nós ainda vivenciamos a foto impressa, enfim, começamos em uma outra época. Nós temos nossos filhos e os nossos netos já entraram praticamente no mundo digital. Como é que vai ser esse resgate? Aí que vem esse questionamento também que a gente tem que alinhavar com tudo que a gente tem comentado. Como é que vai ser daqui para frente? Se nós mesmos já temos essa dificuldade, não, de documentar, enfim. Fica essa reflexão e assim para comentários também, né? Em qual mídia isso vai ser guardado, né? Porque as caixas de sapato ocupam espaço hoje em dia na cabeça de muitos, né? Os espaços já não são os mesmos, né? Como que as pessoas vão guardar realmente essas histórias com fotos, né? Que são carregadas de emoção e tudo. Muito interessante. Eu vi uma mãozinha no do Carlinhos, Alexandre. O Carlinhos quer falar, depois o Alexandre também, e depois eu também. Vamos lá. Eu acho, Guto, eu não aposto numa preservação desse tipo de informação no meio digital. Sim. Eu acho que, por exemplo, eu vi a Bia falando ali que comprou os cadernos, eu acho que essa história, a história segue de uma forma clássica. Né? Eu estou preparando algo assim, uma coisa física, uma coisa que fique.
Essa ideia que tu plantou aí de o Fotoclube, de repente, fazer alguma coisa nesse sentido, a gente pode conversar outro dia, o pessoal, né, que a gente está mais ou menos com o horário, e ver projetos. Aqui eu sou muito cheio de coisas, às vezes, na cabeça, já fiquei pensando assim, cada um faz a história de alguém da sua família, e a gente faz alguma coisa, fazer uma revista, ou quem sabe um livro. Então, isso aí, mais para frente, a gente conversa com calma, mas eu posso te dizer que eu fiquei bastante tocado por esse trabalho que tu está fazendo, e eu acho que é muito importante. Eu acho que a gente pode pensar justamente nessas indagações também que o William colocou, né? Que como que a gente vai guardar isso, como que a gente vai fazer, e nós temos uma tarefa muito importante, como um grupo nós somos mais fortes, né? Então a gente pode trabalhar isso com calma, ver direitinho, mas eu achei muito interessante. O Carlinhos está com a mão levantada ali há algum tempo. Posso falar? Bom, eu tenho uma história assim, de fotografias de família, de infância, tem muito poucas. Nós morávamos no interior, lá em Cruzilhada, então a gente era foto assim, no colégio, aquela tradicional, com uma bolinha atrás, né, no lado, na primeira comunhão, e ficava por aí. Eventualmente, a gente ia no estúdio fazer fotografia. Bom, diante disso, depois eu, quando me tornei fotógrafo e tive meus filhos, né, tenho dois filhos, e sempre gostei de fotografá-los, desde que eu tenho fotografia deles que eles nasceram, desde a hora do nascimento. E isso aí, essas fotos todas foram para um álbum, diversos álbuns, acho que são uns 15, 20 álbuns que a gente tem aí. E eu moro num edifício que deu um problema na boia da caixa d'água, estourou, e esses álbuns estavam todos num roupeiro. Bom, aí um dia meu filho precisou de fotos da infância dele, eu vou procurar, acho que três ou quatro álbuns completamente, as folhas colaram, e fotos que da infância dele, assim, até os 4, 5 anos, todas elas perdidas. Ah, me desesperei, né? Aí eu me dei um branco, que eu eram fotos negativos, né? Que eu tenho guardado. Agora eu tenho que recuperar, digitalizar, né? Conseguir um scanner, digitalizar para recuperar. Porque seria uma frustração muito grande perder todo esse material da infância deles, coisa que eu não tive, que eu quis então proporcionar. E a história deles, né? Desde a hora do nascimento até a adolescência, enfim, é a vida deles, né? Mas levei um susto muito grande, e a sorte é que os álbuns estavam num rompeiro, parte alta, e que entrou água, assim, foi um horror, né? Era uma cascata. E os negativos estavam em outro local guardado, em caixas também, em caixa de sapato. É um monte de negativo que eu tenho que escanear. E, então, é importante esse negócio assim, de guardar material em locais diferentes. Foi a minha sorte, vamos dizer. É uma apenas participação aí na história. Valeu, Carlinhos. Acho que o Alexandre quer falar alguma coisa. Alexandre está com a mãozinha marcada aí. Quero. Segura aí, Vivi, só um pouquinho antes de botar a foto. A gente está falando aqui, né? E eu estava pensando aqui que a gente tem memórias visuais, que a gente olha a foto e grava aqui na cabeça. Mas nós temos também a memória olfativa, né? Como eu e a Bia falamos, eu senti o cheiro do couro, a Bia sentiu o cheiro da bergamota. Nós temos também, de repente, alguém também deve ter a memória auditiva, né? De lembrar de alguém falar alguma coisa. Agora, todo mundo falando, eu lembrei que a minha avó falava muito sobre broaca, as broacas, né? Que agora no Pantanal fala broaca. E a minha avó, eu me lembro direitinho, ela chamando as empregadas, né? Ela chamava as empregadas, minha avó era bem desbocada, chamando de broaca. Mas aí o Vivi, pode botar aí, por favor, se conseguir. O Marcelo falou uma coisa aqui que eu me lembrei, que eu fui na casa da mãe uma vez e eu tive uma surpresa, que ela simplesmente pegou uma caixa de sapato dela mesmo e na mesa dela, de cantinho assim, ela fez o álbum dela, de todas as fotos mais importantes. Tem um vidro em cima, né? Então ela tirou o vidro, colocou as fotos mais importantes de casamento, ela quando era pequenininha, que é a primeira foto grande ali, do casamento dela, dos pais dela, tá ali no porta-retrato.
Então, isso aí, assim, ó, ela vê diariamente esse álbum. E ela tem 84, 85 anos, né? Ela vê isso aí para ela, isso aí deve fazer muito bem para ela. Para mim, foi ali, ó, olhar ela, olhar uma tia minha, minha tia que morreu quando eu nasci, que foi ela que escolheu o meu nome, inclusive. Então, para mim, também fez um bem legal. E eu achei assim, puxa, que legal, né? Ela tirou de dentro da caixa de sapato, fica guardada lá, né, que nem o Marcelo falou, e botou para fora para ela ver todos os dias. Achei muito legal isso aí. É um HD externo dela. É, exatamente, né? Que ela vê todos os dias. É uma tela aberta, não fecha nunca. Eu tenho um amigo em Canoas que ele fazia isso também na mesa de centro dele, era com vidro, embaixo do vidro era cheio de fotos antigas, eu acho muito legal. Pô, eu não sabia, eu não imaginei que o meu álbum de memórias fosse trazer tantos assuntos. A Bia, acho que quer falar alguma coisa também. Bia, fica à vontade. Sim. Ela vai ficar falando. Ali, quando o colega falou do álbum que... O Carlinhos falou do álbum que molhou. Uma vez, aqui na Barra, houve uma enchente e uns colegas vieram se abrigar aqui em casa porque eles estavam bem no caminho das águas. E aí, a primeira coisa que ela passou a mão e pegou foi o álbum de fotografias, porque ela não queria perder as memórias. E aí, a gente volta para a discussão de como é importante ter o registro, né, dessas memórias, como é importante imprimir. E como o Carlinhos estava falando ali, mesmo impresso, é importante daqui um pouco tu ter um backup. Né? No caso dele eram os negativos, mas talvez agora com a tecnologia que vem mudando e as mídias que vem mudando, a gente pensar em guardar em mais de uma maneira. Né? O álbum, sim, é importante, mas daqui um pouco ele pode ser perdido, ele pode ser roubado, sei lá, tanta coisa pode acontecer, tu tem a foto impressa, e se extravia, tu não tem mais como rever. Então, aonde a gente vai guardar isso, né? É. Também. Hoje a gente tem a facilidade, né, Bia? Dá para reproduzir muita coisa e duplicar, triplicar, né, espalhar. Isso é uma boa ideia, né? Pessoal, eu vou aproveitar que o Guto está falando e vou trazer uma imagem que ele trouxe da história dele também. E antes disso, Virgínia, eu me lembrei do Blade Runner, né? Os androides, para mostrarem que eles eram humanos, eles construíram um álbum de fotografia, né? Exatamente. Então, eu lembrei. Olha, eu não estou conseguindo colocar ela para entrar. Está aqui, achei. Vamos lá. Eu não sei se você consegue aumentar um pouquinho. Anê, deixa que eu coloco aqui que eu botei grande. Então tá, então vai lá. Peraí. Nossa. Então tá. Essa foto, pessoal, a gente morava nessa época, eu tinha perto de 6 anos, e esse é o meu pai. Meu pai morreu em 87, num acidente, e ele era uma pessoa muito carinhosa, né, com os filhos, e nossa casa era sempre muito acolhedora, assim, de parentes que iam, porque nós morávamos na capital de Mato Grosso do Sul, em Campo Grande, e nós tínhamos muitos parentes que moravam no interior, né? E lá em Mato Grosso do Sul é muito quente, né? Então, por isso que quase sempre a gente andava de calção. Na época nem tinha essa coisa do protetor solar, né? Essa preocupação que a gente tem hoje em dia, né? E então a gente andava assim, jogava. O cabelo chegava a ficar avermelhado do sol, né? E meu pai, ele tinha uma câmera, eu não sei, hoje eu posso até pesquisar sobre isso. Ela era uma câmera quadrada, parecia uma caixa grande, preta, e ela tinha uma espécie de timer, eu acho, porque ele colocava num banquinho e ele tirava de vez em quando, e era muito caro, né, na época, então nós não tínhamos tantas fotos. De vez em quando ele tirava alguma, até quando chegaram as fotos que começaram a ser colorizadas. Né?
Nessa foto, eu estou do lado esquerdo, sozinho ali, e do lado direito estão dois primos meus, né? Filhos da irmã da minha mãe. E, então, eles iam, às vezes, e nós ficávamos... A gente ficava muito feliz quando iam os tios para lá passar a temporada. Às vezes, ficavam duas semanas, três. Eu sempre fui muito emotivo. Quando eles iam embora, eu ficava muito triste, né? E esses dois primos eram os que a gente mais gostava. E a gente brincava muito. Essa casa de madeira, ela era uma casa grande até, e ela era nos fundos de um casarão, que era o dono, e ele alugava essa casa. Meu pai era militar, nessa época acho que ele era cabo da Polícia Militar, e a gente brincava no pátio, era muito grande, né? E meu pai às vezes ficava com a chave desse casarão, que era do dono das casas de aluguel. E lá tinha uma, eu me lembro que tinha uma banheira grande, a gente nunca tinha visto uma banheira, né? E escondido do meu pai, coisa de criança, a gente entrava os quatro na banheira, enchia d'água, brincava, fazia maior algazarra, né? Brincava muito, era muito divertido quando eles iam para lá, né? E o meu pai sempre foi muito presente na nossa vida e muito carinhoso, como eu falei, né? A última lembrança que eu tenho dele foi logo depois que ele faleceu num acidente, ele foi instantâneo, né? A morte dele foi instantânea. 5 dias depois eu sonhei com ele, e exatamente desse jeito, por isso que essa foto não sai da minha cabeça, tudo que passou, né? E ele pega e me diz assim: meu filho, eu quero um abraço. E aí no sonho eu questionei ele, eu disse: pai, mas eu fui falar que ele tinha morrido, né? E ele me disse no sonho, ele me disse assim: meu filho, não precisa completar o que você vai falar, o que importa é o abraço. E eu senti até o calor dele na hora que ele me abraçou no sonho, sabe? Eu era militar na época e eu acordei atordoado, que tinha aquela coisa de sair correndo no meio da noite para ir para um ponto lá que era pré-determinado. Mas a memória dele que ficou para mim, a gente sempre estava junto e tudo, é o dessa foto. E é como a Bia, como outros falaram ali, né? Às vezes uma foto, ela traz com mais força a memória, né? Então, nós tínhamos esse carinho que o pai tinha com a gente, nós tínhamos com os nossos primos, com os nossos tios. Ele nos ensinou a ser carinhosos, ele nos ensinou a ser corretos, ele nos ensinou o porquê não fazer coisas erradas, né? Porque a gente questionava, na época não tinha, evidentemente, internet, essas coisas. Então, a gente conversava muito. Meu pai era muito de conversar com os filhos, né? E a gente gostava muito dele, era um exemplo para nós, era uma pessoa muito direita, muito, né? E era militar, né? Muito correto, tinha toda aquela coisa. Agora, de vez em quando, a gente conseguia arrancar um sorriso dele, né? Porque ele era, às vezes, um pouco sisudo por ser militar, e a gente até brincava com as situações, né? Mas era muito divertido esse lugar, justamente por essa energia que tinha dos primos, as primas, os tios, né? Em volta, e essas coisas de moleque que a gente fazia escondido, ia na casa do vizinho ali, que tinha uma amoreira grande, né? A gente ia para lá pegar amoras, né? Um grupo escondido, né? É claro que o dono sabia que a gente ia, né? Mas era tudo muito divertido, né? A gente gostava muito de estar junto. E eu olho para essa foto agora, é como se meu pai estivesse aqui, né? Então, esse é o lado bom da fotografia, de trazer essas coisas boas, esses momentos para nós, né? A gente fica muito vivo na memória, muito mais vivo com a fotografia, né? Então, eu não estava participando diretamente das fotografias, mas eu queria falar um pouquinho de uma das fotos, e essa foto é uma foto que tem uma grande representação na minha vida. Esse menino que está do lado direito, é o menino do meio, meu primo, ele faleceu no ano passado também, ele teve um problema de coração e ele faleceu. Ele já tem até netos, tinha netos, né? Então o tempo passa, né? Mas aquele momento volta, quando a gente olha a foto, volta, né? Volta tudo. Nós brincando, sorriso, o mais da direita, que ele
a gente comia as coisas quando tinha doce, essas coisas, ele escondia e depois ele barganhava com a gente por alguma coisa. Olha, a louça é por tua conta, se eu te der um doce, né? Então ele usava isso às vezes nas atividades que a gente tinha, que o pai deixava com a gente, a mãe, ó, varreu o quintal, a gente sempre ajudava, distribuía as tarefas, porque era um quintal muito grande, eram muitas pessoas, né? E era sempre muito divertido, a gente dava muita risada. E o engraçado é que a gente não brigava tanto, sabe? Era, raramente existia alguma coisa, era mais diversão mesmo, né? Então, essa foto passa justamente isso para mim, a magia daquele momento, né? Aquela alegria que a gente tinha em família, e nessa família incluía outros, os primos, os tios. Né? Era isso. Olha, eu imaginei a gente fazer um dia uma reunião de memórias fotográficas, que cada um trouxesse uma foto significativa e falasse sobre ela. Rendeu. Não pode ser no local público, hein? Não, não, não. Não, vamos chorar. Cada um se tranca no banheiro. Choradeira na certa, né? Tá, já está aqui, legal. Já está. Fazer uma segunda cultural. Algumas pessoas emocionadas uma... aí. Sabe que agora, vendo esse comentário todo do Guto, eu tenho uma questão com a minha irmã, que, como eu disse, nós tínhamos poucas posses e a gente não conseguia tirar muitas fotos e coisa. E uma vez na praça, nós queríamos uma, eu queria tirar uma foto com um cavalinho e pedi para a mãe para tirar. E aí a minha irmã, menorzinha e chatinha, né, como sempre, veio correndo e quis tirar a foto. E aí ela saiu sentada no cavalinho. E eu sempre fiquei magoada com isso. E há poucos dias a gente comentou sobre isso. Eu digo, ai, Deise, tu sempre foi chata. E agora, eu fiquei pensando, agora me deu um insight, eu digo assim, talvez seja uma das poucas fotos de infância dessa época que eu tenho com ela. Então, eu vou conseguir ressignificar essa foto e, em vez de ficar chateada, eu vou ver essa foto agora com um outro sentido de que eu tenho com a minha irmã, né? Então, agradeço a esse... Nossa, esse festival tem feito milagres, assim, comigo e ressignificando várias coisas. Muito obrigada. Desculpem, mas a carga emocional tudo bem. Tem um trabalho que está no Lume da URGS, que é a Ruth Souza. Ela conversou com... Quer dizer, várias pessoas se dirigiram a ela, ela fez um convite para pessoas desconhecidas para construir a memória em fotografia. Então, a pessoa registrava numa carta para ela o que, que ela gostaria de ter vivido. E a Ruth montava essa foto e mandava para as pessoas. Ela entrava em contato com as pessoas, montava essa foto e mandava. E outra, a importância da gente ter história, né? E de registro dessa história. Outra questão, eu trabalhava com a gurizada com deficiência intelectual, uma oficina de fotografia. E uma certa época a gente estava trabalhando com fotos que contavam a história, como a gente está fazendo agora, né? E uma das gurias trouxe uma foto na praia, uma foto dela quando criança. Só que ela morava num lar, ela não tinha uma família, nem tinha uma história, mas ela pegou uma foto de uma colega que morava nesse lar adotivo, né? Adotivo não, era uma casa lá. E trouxe essa foto para a aula e construiu a história dela de infância e de adolescência a partir dessa foto. E eu tive que ir atrás lá do pessoal da casa para saber de quem era essa foto, porque a história dela era perfeita. Ela construiu uma ilusão de história a partir das fotos, né? Então, que memórias é essa que a gente constrói? O quanto de fantasia tem junto?
e como elas são importantes para a gente, né? Não tem como tu falar, cada um que conta, como o Ivo falou, se referiu, não é uma memória individual, é uma memória coletiva, tanto que quando o Guto fala, a gente se emociona, quando a Nina fala, quando o Rock, quando o Marcelo, quando a Bia, quando cada um de nós, parece que essas histórias passam com um fio que nos une, assim, né? Então, o que, que é que a gente está fazendo enquanto fotógrafo, enquanto pai, mãe, tio, avô, na construção dessas memórias, né? O que, que a gente está deixando para o futuro nessas imagens que a gente está construindo? É, eu acho que hoje foi plantada uma semente, né? Uma semente muito boa. A gente sabia que isso ia produzir bons resultados, né? Não para aqui, né? Essa caixa de sapato vai render muito ainda, né? Eu acho que cabe a gente essa reflexão, né? Como foi falado pelo William, por vários outros colegas nossos aqui, da importância. Viu como essa foto é importante para mim? Ela é importante. Agora, imagina se eu não tivesse essa foto, né? Eu teria que buscar muitas coisas na memória. E tendo essa foto, é como se meu pai estivesse aqui agora. Eu tô lembrando dele. Como se esse meu primo, que eu adorava, o Aristeu, estivesse aqui perto de nós, sabe? Então, a foto, ela aviva mais, ela traz isso com mais força, né? Com mais ênfase. Acho que a Karine queria falar alguma coisa aí também, Karine. Tá com a mãozinha? Eu não sei se tu já tá fazendo um fechamento aí, mas... Não, pode falar, fica à vontade. Eu gostaria, assim, de falar e, na verdade, até uma homenagem, assim, porque quando eu era criança, nós não tínhamos câmera fotográfica, tá? Então, assim, eu tenho várias fotos de infância que eu não sei como é que minha mãe conseguiu, tá? Eu não tenho nem como perguntar, porque minha mãe não tá mais aqui, né? Talvez eu tenha que perguntar para algumas tias, né, irmãs dela, que estavam juntas em alguns momentos ali, mas eu tenho várias fotos de bebê, de criança, eu tenho. Mas eu me lembro, assim, na infância e adolescência ali, eu não tinha, a gente não tinha. No colégio, eu adorava estar envolvida, era dança, era show, era teatro, lá estava a Karine no meio, né? Aí, a minha mãe sempre, né, ia junto, né, a minha irmã, depois você entrou na escola, e a primeira coisa que ela fazia, gente, era procurar um retratista na escola, né, que era um fotógrafo que ia para tirar as fotos, mas ela dizia o retratista, eu vou, aí ela procurava, ia atrás dele, e assim, ó, eu tenho registrado todos os momentos, que eu dancei de borboleta, que eu fui a Narizinho, no teatro... que eu fui na equipe e tal, eu tenho tudo registrado, graças à minha mãe. E eu estava comentando com a minha irmã, eu até cheguei a fazer o vídeo, mas não mandei, né? E eu disse para minha irmã, tu te lembra? Ela disse, sim, tu te lembra que o retratista ia lá em casa vender as fotos, né? Levava as fotos. E o pai dizia, ah, não fica com todas que é muito caro. É, e aí tinha que escolher algumas fotos, né? E, Bia, tu falou da escola, né? Agora, também lembro do meu primeiro dia de escola. Não sei quem mais falou do primeiro dia de escola também. Acho que foi o Vitor. E aí eu fui lá no guarda-roupa e peguei o meu chapéu do Jardim da Infância, que eu tenho até hoje, gente. Show. O meu chapéuzinho do Jardim da Infância. Então, essas coisas vêm, né? Eu já estou aqui, já estou me segurando. Era isso que eu queria falar, gente. Ula, que não quer conversar com a gente também? Tá quietinho, muitas lembranças, né? Muitas memórias aí que vocês estão trazendo e que eu também estou aqui lembrando dessas coisas. E assim, eu tenho várias memórias de quando eu era bem pequena. Eu tenho muitas fotografias, isso é uma coisa até, um problema aqui, porque quando eu era pequena, o meu pai fotografava, ele tinha, inclusive, ele revelava as fotos em casa, enfim, e aí a gente vê, assim, tem, às vezes, cópias e cópias da mesma fotografia por conta disso, né? Porque ele revelava, então ele fazia várias cópias e distribuía
para a família, né? Mas aí isso foi assim até meu irmão nascer. Quando meu irmão nasceu, ele parou de fotografar. Então, meu irmão tem uma quantidade muito menor de fotos do que eu e ele fala sempre sobre isso, né? Ele fala assim, ah, você tem um álbum completo seu de quando você era pequena e eu tenho pouquíssimas fotos. Então, isso é um problema, né? E como eu sou a guardiã, de vez em quando ele lembra e fala, ah, lembra daquela foto e tal. É, digitaliza aí para mim e manda que eu quero ver. Então, eu fico sempre, né, olhando e reolhando esses álbuns. E eu tenho memórias assim de quando eu era bem pequena, 2 anos, 3 anos, a família do meu pai é de Santa Catarina, então eu fui passar umas férias em Santa Catarina e eu lembrava que eu acordava bem cedo e não estava acostumada com frio, né? Então, assim, saía de manhã cedo no frio para catar morangos com o jardineiro da casa da minha avó. Então, eu tenho essas lembranças de quando eu era bem pequena, mas aí eu estava lembrando agora que a Karine estava falando do retratista, né, que ia em casa e tal, e aí eu tenho um álbum que a minha mãe mandou fazer, assim, o retratista foi lá em casa para fazer esse álbum. E eu me lembro, eu tenho até hoje, de vez em quando, até meu irmão me pede, ó, tu pega aí, manda para mim essas fotos e tal. Eu e ele, eu tinha 9 anos, ele tinha 6, e eu me lembro do cheiro das roupas novas que minha mãe comprou para a gente fazer essas fotos. Então, o álbum deve ter, assim, talvez umas 15 fotografias, e eu sozinha, ele sozinho, depois nós dois juntos em várias poses, no sofá da sala, em pé na varanda, coisas assim, e a gente estava de roupa nova, porque minha mãe comprou várias roupas novas para fazer essas fotografias para esse álbum. Então eu fico me perguntando assim, por que será que ela comprou roupas novas só para a gente fazer essas fotos, né? Claro que depois a gente usou as roupas, mas a intenção principal foi para fazer esse álbum. Então é uma coisa muito interessante, né? A pessoa fazer toda uma produção para poder fazer um álbum para guardar como lembrança, né? Então, assim, é muito. Essas coisas são interessantes. E quando eu olho essas fotografias, eu lembro do cheiro da roupa nova. É impressionante isso, né? Como a gente tem essa memória olfativa que remete a gente a vários momentos, assim, da infância da gente, né? Quando a gente sente um cheiro, quando a gente ouve um som. E essa coisa de olhar a foto e lembrar do cheiro da roupa nova, para mim, é, assim, impressionante. E é muito, muito gostoso da gente fazer todo esse resgate dessas histórias, dessas lembranças, dessas memórias. Mas, às vezes, eu entendo, Nina, às vezes pesa. E, às vezes, a gente não consegue, né, não se emocionar. Né? A gente sempre, em algum momento, vai se emocionar com essas histórias. E é isso. Não sei, Anne, se tem mais alguma coisa para dizer? A Bia está com a mãozinha em pé. Então, agora a Ula falando que a mãe dela fez toda uma produção, né? Tu vê como as coisas mudam com o passar do tempo. Hoje, a gente também se prepara para fazer as fotos, aquelas mensais do bebê, né? Aquelas fotos de estúdio, que aí tu não precisa em si fazer a produção, porque o fotógrafo faz e prepara, né? A menos que tu encomende alguma coisa específica. Mas mudou o formato, mas a ideia, a essência é a mesma, né? É de fazer uma foto em torno de algum tema, com uma roupa inédita, com um lugar inédito, com uma estrutura na volta, uma imagem, um fundo, né? Um tema específico. E daí depois colocar tudo num álbum, né? E aí nós voltamos para os álbuns de família, né? Então, como é importante essa jornada toda, essa preocupação com a fotografia, né? Como a fotografia é importante na vida da gente. E a gente tem referências, né? Tu olha uma foto antiga, tu fala assim, olha, essa foto parece dos anos 70, parece dos anos 80, né? Alguém falou das fotos colorizadas, né? Eu me lembro que tinha uma foto das minhas tias com a minha mãe, todas elas com uma calça boca de sino, assim, né? E com os medalhões no pescoço. É muito engraçado isso, né? Porque a gente vê nos filmes, às vezes, eles retratando, e eles fizeram parte da vida de muitos, né? Eu me lembro exatamente o tipo de corte de cabelo, né? Era muito peculiar da época, né? E não tinha internet, como é que as coisas funcionavam no Rio de um jeito? Iam através das revistas, né?
a revista de moda, né, chegava, olha, estão usando tal coisa no Rio, estão usando tal coisa em São Paulo, né? Então era muito interessante isso de coisa, que elas às vezes até recortavam tecido para alargar a boca das calças, né, para ficar com a boca mais larga e estarem mais ou menos dentro da moda, né? Isso é muito legal. É, eu tenho certeza que eu acho que todo mundo aqui lembrou de uma foto, lembrou de uma história, sentiu um cheiro, alguma coisa. Acho que tem gente que não quer falar, tem gente que não consegue falar, e isso não tem problema nenhum também. E foi, está sendo muito bom essa fototerapia que nós estamos fazendo aqui hoje. Muito show. Tá boa essa da fototerapia, hein? Muito bom. É. Já vamos pensando que o Marcelo Leal plantou uma semente aí, né? Ele jogou uma... ver o que, que a gente pode fazer, porque eu acho que a gente pode produzir alguma coisa a partir desse encontro de hoje. Bem legal, né? A gente pode definir isso mais para frente. E o que eu ia falar, quer dizer que nós estamos chegando já no nosso tempo e que a gente tem mais esse tema de casa, né? É como continuar esse trabalho das memórias, que é um trabalho bastante potente, que bate em todos nós. Então, Fotoclube, vamos pensar qual é que vai ser a comissão Memórias para a gente tocar esse projeto adiante. Ula, acho... a próxima Bienal de Fotografia vai ser na Bahia. Tu vai estar vindo agora para Porto Alegre. Talvez a gente esteja indo para a Bahia no ano que vem, né, para participar da Bienal. Sim, espero que vocês venham aqui. Infelizmente, não irei mais a Porto Alegre, porque o Fest Foto não vai ser mais presencial, né? Ele vai ser online. Eu não irei mais nessa oportunidade, mas em breve, sim, estarei com vocês aí. As outras oportunidades. Sim, com certeza. E espero todos vocês aqui no próximo ano. Provavelmente. Sim, a gente vai. Com certeza. Não é o meu fotoclube, mas nós já, né, nos colocamos à disposição para apoiar o Trevo, para fazer uma Bienal bonita e acolhedora. Você é de Salvador, Eula? Eu sou de Salvador. Tá. Sim, do Salvador Fotoclube. Sim, Salvador Fotoclube, sim. E no final do mês de julho eu vou fazer vai ter um evento do Salvador Fotoclube que a gente chama Entre Nós, que é mais ou menos o que vocês estão fazendo aqui, que a gente reúne os associados e um dos associados fala sobre um tema. Eu vou ser a convidada desse encontro para falar justamente desse trabalho de família, né? Vou falar um pouco sobre a minha trajetória, mas eu vou me deter mais no trabalho dos álbuns de família. E aí eu vou pedir permissão para vocês aqui para roubar um pouquinho algumas ideias que eu ouvi aqui hoje, para propor lá para o grupo também, para a gente fazer alguns desafios lá, como vocês fizeram aqui, para a gente movimentar esse mundo da memória, da história dos álbuns de família e a gente poder trocar muito esses conhecimentos e essas experiências. E, mais uma vez, muito obrigado pelo convite de estar com vocês aqui hoje no encerramento. O festival foi maravilhoso, não consegui assistir todos, porque em alguns momentos eu estava, né, em aula, mas vou assistir as gravações e espero poder encontrar com vocês em outros momentos. Muito obrigada. Com certeza. Obrigado, Una. Nós que agradecemos a tua presença. E, pessoal, então, temos um tema de casa para fazer. Agradecemos a participação. William, Guto, fechamos o nosso encontro de hoje. É, vamos lembrar... Antes de passar para o Guto, que vai fazer o encerramento, eu queria comentar um pouquinho mais sobre esse assunto aí que o Marcelo trouxe, enfim, que foi uma ideia que todos estão apoiando aí de montar um grupo, uma comissão, um grupo de trabalho, sei lá como é que vão chamar, mas sim. Eu acho que o Marcelo é o cara que tem mais experiência, assim, já deu o pontapé inicial, e o Marcelo escreve muito bem também, ele tem uma excelente fotografia, escreve muito bem também, então eu acho que ele tem que estar... Mas memória todo mundo tem, né, presidente? É. Mas aqui é quem dá a ideia, vai. É, eu acho, pensando longe, eu acho que isso rende até um livro bem interessante, viu? Vamos pensar nesse assunto, né? Então, acho que tem que começar a... É um documentário, ainda estamos com essa ideia bem... Pessoal, eu posso dar uma sugestão? Pode, claro, Eduardo, fala aí.
Dá uma sugestão para o Fotoclube adquirir um scanner de negativos? Olha, podemos pensar sobre o assunto. Tá. Tem muita coisa de negativo aqui em casa. Sim. Para o Fotoclube. Isso. Isso aí. Vamos nós. Legal. Então, obrigado, fechamos, Eduardo. Pessoal, essa noite de hoje com muitas memórias e com muitas possibilidades de construção, né, juntos. Nós terminamos, então, mais uma etapa, né, do festival, só que ficaram plantadas as sementes, né, como a gente falou, né? A memória ela não é estática, né? A memória não é estática. Assim como a fotografia, apesar de parecer algo parado, ela é movimento, movimenta nossos pensamentos, nossas ideias, né? Nossas reflexões, né? Então, a gente vai, com certeza, levar muita coisa boa desse festival, que foi bastante desafiador, né? E ele veio junto também, englobando a nossa Bienal, né? Que foi um evento muito grande, todos sabem do envolvimento que foi, né? Então, nós queremos agradecer a todos os fotoclubistas que trouxeram histórias, que trouxeram os seus sentimentos, que vieram prestigiar esse evento, mais esse evento de encerramento do festival, a todas as pessoas que assistiram pelo YouTube, né? Lembrando que todo o festival, todos os encontros foram gravados, estão disponíveis no YouTube, daí vocês aproveitam para assistir, curtir, né? Se inscrever no nosso canal, tem muita coisa boa ali, além do festival, né? Então, fiquem todos convidados. E quem for de fora do Fotoclube, se interessa pelas atividades do Fotoclube, tem as segundas culturais, de duas em duas semanas também, que a gente sempre traz algum tema novo relacionado à fotografia, né? Fique bem à vontade para entrar no nosso site e se inscrever como fotoclubista, né? Agradecendo mais uma vez a Ula, né? E as portas estão sempre abertas aqui para todo o pessoal que é de fotoclube ou que não é também, mas que é amante da fotografia, né? Esse tema foi um tema, assim, muito emotivo, né? Como a gente percebe, mexe com todo mundo. Eu pensei que eu iria estar um pouco acima disso, mas não adianta, né? A gente se emociona com as histórias dos colegas, as nossas, e é muita coisa à tona, né? Mas isso é legal, né? Isso faz parte. A fotografia, ela gera sentimentos, ela gera emoções, e quando ela faz isso, ela exerce um papel muito importante nas nossas vidas. Então, a gente tem vários projetos futuros, que depois vocês podem ficar a par, né? Vários deles, né? Aí, outro projeto que nós temos de memória aí, que o Xavier, a Lidiane estão à frente ali do retomada de toda uma história de um colega nosso que operava um lambi-lambi, né? Tem toda a ligação com essa história. Temos projetos também relacionados à Restinga, que continuam rendendo frutos também, né? Muita coisa vai sendo desenvolvida. Nós estamos com uma mudança recente de gestão, só que nossos colegas não saem, mudam-se os cargos, mas o pensamento continua, e o nosso fotoclube ele só anda porque ele é um grupo em que todos vestem a camisa, né? Ele funciona porque não é o Gutenberg, não é o, né, é todo o grupo, e esse grupo é um grupo que orgulha, né, a gente, né? Que a gente tem uma honra de fazer parte dele, né? Então a gente agradece a todos vocês, a todos que se empenharam na Bienal também, anexa a esse festival maravilhoso, né? E a gente certamente vai produzir novos festivais também com histórias muito legais aí pela frente, né? Um agradecimento muito especial à gestão que está, né, os nossos amigos que estão saindo, mas vão continuar no Fotoclube com suas ideias, com suas ajudas, que é o grande amigo William Clavijo, né? A Bia Donelli, parceira de palco na Bienal, né? Que me deu uma mão ali tremenda, né? Tremenda, que para mim era um desafio e acabou sendo muito satisfatório, né? Então, que venham outros desafios para todos nós pela frente, que é isso que nos motiva e mexe com a gente, né? E a fotografia é um universo fantástico, um universo enorme de possibilidades, de aprendizado, de
novas amizades. Né? Boa noite a todos. Não se esqueçam, então, de quem puder se inscrever ali no nosso canal no YouTube. E quem quiser, é à disposição do nosso fotoclube, sempre de portas abertas para todos vocês. Uma boa noite a todos.